já fez até o café pra nós. Ah, já fez? A Lúcia fez. Quem, a Lúcia fez? Fez. Entra aqui então. Vai precisar, eu vou tirar o sapato então. Não, não precisa nada. A Lúcia é um pé de boi pra trabalhar. Não, eu percebi. É. Porque eu não gosto de entrar dentro de casa descalço, porque o chão é frio. O chão é frio, né? É. Então não entra. É, o chão é frio, daí eu não gosto de entrar, não. Ô Tadeu, foi. Nós vai nesse funil mesmo, não? Vamos. Vamos. Vou tomar um cafezinho aqui, né, desce lá. Tá bom. Quanto tempo que demora chegar lá? Vai gastar daqui até lá, acho que uns 25 minutos. Ah, é perto, então. Não é muito longe. Não. E vale a caminhada? Vale. É bonito lá? É bonito. Então tá bom. Tá bom? Vai gostar. Aí a gente volta aqui. Isso. Eu quero saber pra deixar as coisas aí. Porque não, eu... vou deixar que nós... Eu ia pro outro caminho, que é mais perto. Mas, Agostinho, assim, vamos pra... Por dentro, que vai... Que é mais bonito? É mais bonito, tem mais cachoeira. Ah, tem mais cachoeira, tá bom. Vai passando. Tá joia. Vamos tomar um café, gente. Vamos lá. Com licença, dona Maria. É, nossa, que casa gostosa. Olha, sem forro, né? Sem forro. Esse queijo a senhora que faz? Ah, eu que fiz, mas não sei fazer não. O senhor experimenta aí pra ver se dá pra comer. Ah, a senhora tem outro fogão lindão aqui. Tem outro aí. Ah, esse aqui fica escondido aqui, hein? Ah, esse aí fica? Tá certo. Aquele lá de fora, o que que é? Para as coisas mais pesadas? As coisas mais sujas, assim? Não é, sabe o que? É que esse fogão aqui, é o seguinte, que pra gente cozinhar nele, ele demora muito pra ferver porque tem forno. Entendi. A gente faz o fogo, daí o fogo vai tudo pular pro forno e não esquenta. Ele ferve, aqui vai uma hora pra ferver as coisas. E lá é 15 minutos. 15 minutos. É porque ele puxa muito bem esse puxa fogo. Puxa tudo pra lá. Puxa tudo, né? Então eu fico aqui fogãozinho, porque a veja tá com pressa, vai ficar esperando uma hora e meia pra ferver, e lá ferve rapidinho. E a senhora tem um a gás também, né? Hã? A senhora tem fogão a gás. Tem, porque tem um cafezinho, fazer um cafezinho de manhã, né? Que de manhã a gente fazer fogo, daí a gente também tá com pressa, vai fazer fogo, fogão de lenha, vai então a gás. Gente faz o cafezinho aqui e lá a gente faz o fogo mais tarde. Legal. Então ela vai lá, o cafezinho, ela pega o cafezinho. E cadê? Toma um cafezinho. Vamos experimentar o queijo da dona Marinha. Eu lembro aqui, ó. Nossa, as suas panelas, olha que linda, brilhante. A senhora faz sabão em casa ou não? Sabão em casa? É. Quando tinha óleo, fazia, mas agora não tem mais óleo. Mas a senhora fazia aquele que não precisa ir no fogo, né? Isso. E a mãe não fazia sabão de cinza? Ah, minha mãe... Minha avó fazia, mas minha mãe não. A mãe não fazia, mãe. Não. Aí, vamos tomar um cafezinho? Vamos. Pega o cafezinho. Pega lá, Agostinha. Vamos pegar o cafezinho. O cafezinho eu até coloquei aqui mesmo. Eu quero ver a senhora tomando. Ah, mas também eu... Ei, Agostinho, vamos tomar junto. Eu quero que você vai ver lá tomar. Depois eu vou pegar o chifre. Eu quero filmar, depois vocês filmam eu comendo. Vou tomar um cafezinho. Eu tomei um cafezinho. Eu tô filmando a cara. Quero ver se filmar com a câmera do Chico Abelha. Com a câmera do Chico Abelha? É muita honra, né, Chico? É muita honra filmar com a câmera do Chico Abelha. É, cara, tem pãozinho aqui, de pãozinho de manteiga. Tem pãozinho, café, mas... Tá doce. Esse é pó feito aqui, Chico. Ah, é pó daqui? Ela não usa pó de fora. E aí a senhora soca no pilão, dona Marinha? Eu, aquele pilãozão que tá ali fora? Legal. E essa, isso aí é manteiga de verdade ou é margarina isso? Ah, não sei, margarina isso é manteiga, isso aí é comprado. É comprado? É comprado. Mas e a senhora come isso aí? Ah, não. Como não? Não presta pra senhora, né? Não. Eu quero mesmo tempo um pouco de comer. Aham. Uhum. Porque... tem gordura. Não tem, eu como ela assim um pouco, se eu for, mas se dizer assim... Eu tenho um pouco de sino assim, mas de vez em quando eu pego assim. Ô, seu Antônio, às vezes eu vou nos lugares, a turma fala assim que tem que tirar o chapéu pra comer, né? Quando você entra na mesa. Eu achei bacana que o senhor não tirou o chapéu. Não. Porque eu tirei porque é educação, né? Mas é. O senhor não tem costume, então? Tem sim. Ele não tirou porque ficou com vergonha da careca. Mas ele tirou. Outra hora eu tava filmando, ele tirou o chapéu lá. Ah. Ele tira o chapéu, ele entra pra dentro e ele tira o chapéu assim. Ah, mas nessa idade o cabelo cai mesmo, né? Normal, né? Atenção, hoje ainda eu corro com o chapéu na cabeça. Não, mas ele começou a cair esse cabelo dele, ele era novo ainda. É. Ele era novo quando começou.
Então a senhora acha que é por causa da careca? Ah, eu acho, né? É. Eu acho sim. Por que que o senhor não tira, seu Antônio? Ah, meu, eu tenho vergonha. Eu já... Ah, viu? Acabei vergonha? De falar, acabei de falar pro senhor. Eu fui tirar um retrato lá no correio lá, que... Documento. Mas eu tava querendo tirar assim, o chapéu na cabeça. Ah, mas não pode, daí? Não deixaram. Eu tenho que tirar, né, o chapéu. É, legal, é verdade, é. Não pode, né? É, tem que ver a cara do sujeito inteira, né? É. Para documento não pode. Para documento não pode mesmo, né? Não pode. Mas a foto meu é tudo com chapéu na cabeça. Entendeu? É. É, eu não tiro. Mas fica mais bonito mesmo, né? Com o chapéu. É. Eu também acho. Por isso que eu não tiro o meu também. Orna mais, né? É um chapéuzinho. Nossa, chapéuzinho. Tudo ele parece um chapéuzinho. É. É, mas aí é o chapéuzinho dele, é chapéuzinho de luxo. É. O meu é de rico, né, Dona? É chapéuzinho de rico. É de rico, é. Agora dele não, ele é roceiro, tá? É roceiro. Ô, mas eu falo, eu... O osso de gente ricaço que passa na televisão, se tiver remédio. Ele podia comprar para tratar o cabelo. Não, sabe que tem operação, que as pessoas colocam uns tufos de cabelo na cabeça, mas fica muito feio. É o transplante. É peruca. Não, não é peruca, não. É um que eles colocam cabelo mesmo. Cabelo mesmo? É, uns tufos de cabelo, assim. Ah, mas tá bom, deixa careca mesmo. Ah, mas é coisa que eu falo, tem muita gente que é careca, e sabe que tem gente que não tem cabelo nenhum mesmo. É, de nascença, sim? Não, cai o cabelo. Que cai, né? Cai. Não é só homem não, seu pai, tem mulher também que acontece isso. Mulher tem. Tem, né? Que legal. Bom, o senhor vai no funil com nós, não? Vai passear? Passear? Ah, não sei. Tô perguntando. Ah, eu não sei, Eterno. Eu não vou, eu não aguento andar. Ah, a senhora não aguenta andar, né? Não. Eu tô querendo ir lá logo pra gente ir nesse lugar. É, vê como é que é lá, né? Pra quem não conhece, eu vou pensei que você ia perder algum jogo, seu Antônio. Alguma que tá querendo ir? No funil. No funil. Funil. É que ele não escuta. Ah, o senhor não escuta. Ele não escuta, ah, e não entendi. Entende. Isso aí é pra falar com ele, tem que falar bem declarado. Bem declarado, né? É, porque não... Se for de carro, chega pertinho do funil, mas aqui pra ver o rio. Mas é que ele quer filmar ver o rio, né? É, não, eu quero filmar no rio mesmo, é. De carro não é bonito. Tem não, que ser de a pé, né? Aí não vê nada. É. É isso aí mesmo. Deixa eu filmar vocês aqui que tá bonito assim, os dois aqui. Dá uma foto pra pendurar na parede. Vocês lembram? Aí trai um pra mim, né? Trai, eu mando pra vocês. E não, então, lembra daqueles retratos que fazia? Que pintava, depois pendurar na parede? Se tu quiser, trai um. Se tirar a foto lá do funil, trai uma foto de lá. Trago. Não, mas eu queria dar uma pra vocês do casal, né? Vocês dois, é. Mas o negócio é se sair de lá. Eu conheço o lugar que é. Do funil, né? É. Ô Tadeu, o que que tem de bom nesse funil que você quer levar nós lá? Ah, é a cachoeira. Cachoeira? Cachoeira. Mas é cachoeira, é... Mas tem a mata bonita também? Tem mata. Tem mata. Tem as matas bonitas. Então tá bom. É bonito. O funil é muito bonito. Muitas pedras, né? Mas é dentro da terra do seu pai ou não vai? Não, não. É outra pessoa. É outra pessoa. Legal. É. Sim. Tá bom. Mas é legal, é muito. Vai ver que é muito legal. Vale a pena? Vale, vale. Legal. Bom. Vambora, 25 minutos de caminhada, moçada. É, 25 minutos. Morro acima? Não, morro abaixo. Morro abaixo. É, depois nós pegamos morro acima. É, depois na volta é morro acima. É, morro, depois né, tem, o resto é tudo meio baixo, é pra andar. Mas eu não tô nem escutando barulho de rio, então tá longe ainda. Tá longe, tá bastante. Longe. Bastante longe. Deixa eu ver. Agora nós pega essa trilha aqui, ó. Bom, por enquanto é estrada ainda, não é trilha, né? Nós vamos mandar um trecho de estrada. Ô Tadeu, você sabia que come isso aqui, ó? Já comeu? Pode comer, ó. É verdade. É, deixa eu pegar uma aqui no... Aqui, ó. Tá fresquinha essa aqui, ó. Ó.
É, deixa eu ver. Ah, agora gostei, você vai experimentar, né? Boa. Pega uma bonitinha. É, acho que esse aqui é bonito. Tá bonita, tá, é isso, bonito. É essa mais aí, é. Com a sua mãe, eu falei um negócio pra ela comer, ela não quis comer, ela ficou com medo. Não. É por causa da doença dela. Aham. É, tem aqui o melzinho. Não parece um alface? Parece. Então, parece um alface. Quando não tiver alface, pode usar isso aí. Gostosinho, né? Gostoso. Agora, a gente não olhou, mas às vezes pode ter algum bichinho dentro. É isso. Tem que olhar, viu? Tem que olhar, é. É. É verdade. Ó, aquilo ali parece pé de jambo, né? Jambo. É jambo mesmo, né? É jambo mesmo. Como é que vocês engoliram? Ué, é só comer. Ó, horrível. Ó. Horrível. Horrível, você achou? É porque não tem gosto de nada, né? Por isso que você achou horrível. Se tivesse gosto de bala, você ia achar bom, né? Nossa, tem outra casinha aí? Essa casinha aqui é a casinha minha, ó. Ah, essa que é a sua? É. Ah, que a Agostinha falou que você comprou a par mesmo. É, eu fiz aqui, não tem no sítio do meu pai. Aham. Uhum. Eu tenho essa casinha aí. E aí na hora que você, quando você aposentar, você vai morar aí? Hoje, ou antes. Ou antes? Ou antes. Tá bom. É. Ó, o seu Antônio parece que vai com nós. Eu tô achando vai. Que o Tadeu vai vir morar logo. Legal. Se a Agostinha vender lá, você vem pra cá? Vem. Quer dar uma olhadinha ali pra você ver? Ah, só se você quer mostrar? Vamos lá, vamos lá. Tadeu, você deu um trato aqui na casa já? Eu dei. É, só pra fazer uma limpeza. Só que tá tudo meio. Eu tenho algumas coisinhas pra fazer aqui, mas tá no. O gado não entra aqui não. Não entra. Tá tudo. Nossa, o piso frio, né? Agora está faltando vidrinho, eu vou colocar umas vitrô aí, tirar essa aqui, que mexe. Aham. Ah, janela antiga, né? É, essa madeira mesmo foi, eu tirei, é de motosserra. Com eucalipto? Com eucalipto. Você tirou na motosserra? Na motosserra. Certinho assim? É. Gente, você tem até ventilador na casa. Que legal. É. Você não vai botar forro? Boa, boa. Um forrinho de pinos? Aqui, ó. Legal. Nossa, já tem tudo aqui, armário, sofá. É, aqui eu, como eu fui embora pra lá, larguei ele, era novinho, marvado aquele gambá. O gambá? Vem morar aí. Então, eu tô vendo tudo aberto aqui. Eu tô achando muito fácil pro bicho, viu? Tá fácil. E a parede é de tijolo? É de bloco. É de bloco? Aí aqui eu vou fazer um fogão além aqui, velho. Ah, ali naquele lugar você vai fazer um fogão, já tem até o forno, né? Aqui eu vou dar uma chave aí e vou fazer um estilo diferente. Ah, mas então já tinha uma casa aqui? Não, já tinha, a casa tinha, só o fogão que eu quebrei, mas não prestou, né? Tá. Daí eu vou quebrar essa aqui de novo, vou fazer outro tipo de fogão. Mas as paredes já tinham, então? A parede já tinha. Ah, tá certo. É só fogão. Beleza. Já tem energia tudo. Tem energia, né? Não, dá pra morar aqui. Dá pra morar. Tem. Dá pra eu ligar a chave lá? Tem a área de tanque, tem. Banheiro. O banheiro é pra fora? O banheiro é aqui, ó. Então você fez o sistema da roça antigo mesmo, né? Que o banheiro é fora da casa. Fora da casa. É. Só falta tudo sujo aqui no... Mas tá tudo funcionando. Não, é só você instalar. Só instalar. Água, tem o vaso. Tá na cozinha. A casa tá uma belezinha, entendeu? Tá? É porque o serviço deixa arrumar, né? É. É. Tá faltando um pé de limão aqui, alguma coisa, né? Tinha aqui, eu arranquei. Tinha aqui. Tadeu, agora eu quero que você me explique como que você arranca o pé de limão. Por quê? É muito na beira da casa. Eu comprei esse pé de limão. Não acredito. Eu tenho uma filha, eu gostava muito de limão. Eu plantei esse pé de limão. Pra ela? Pra ela. E ela foi comendo e foi embora. Nossa, quando eu cortei, mas ficou tão bravo. Que é a lembrança dela. Foi embora, não, casou, né? Ela casou, né? Ela mas... casou. Foi casou é ir embora, né? É, o pai perdeu o filho, pô. Daí eu peguei, cresceu muito. Saí, daí eu arranquei. Eu joguei aqui embaixo. Aqui. Mas não plantou outro? Não plantei o outro. Mas não arranquei, não tem... Até aqui pra baixo ainda. Mas agora eu vou plantar umas laranjas aqui, né? É, mas limão é importante também. É.
Abacateiro. Mas quem que plantou essas fruteiras que tem aqui? Eu plantei. Tudo é você? É. Ah, legal. O pé de limão tá lindo, tá vivo. Ah, não, é os galhos. É os galhos. Gente, ele era grande, hein? É aqui, ó. Nossa senhora. Eu fui tirando. Aqui tem a... Plantei umas mudas de laranja, banana. Aí quando você vier já tem a fruta. Já tem. E aquela capineira? Aquela capineira lá embaixo. Então, aquela capineira o pai plantou. Ah, o pai plantou? É que se um dia eu vim morar pra cá, já fiz um assento de casa ali, já tem uma represa ali. Eu tenho que pegar, já tem uma amarela. Ah, é lá? É a represa que a mãe falou que o pato comeu os peixes? Não, é lá de cima. É outra? É outra ali, é da época dessas árvores. As árvores aí que nem. Uhum. E essa muda aqui, eu ganhei de um. De uma palma, ela é um tipo palmito. Ganhei de um amigo meu. E hoje foi embora para o Paraná. Uhum. Ele morava numa fazenda santa. Uma fazenda, ele me deu uma mudinha. Ele ia se mudar, ele fazia com as mudas e me deu. Eu plantei aqui. Que palmeira que é? Parece imperial. É. E é uma lembrança que eu tenho dele, que foi uma pessoa boa. E eu chegando aqui, eu lembro do, eu olho na, dele, eu já sei que eu sou dito. Hoje eu moro no Paraná. Então. É. Bonita mata que tem aqui, né? É bonita. A laranja aqui é baiana. Baiana? É. Você sabe qual que é, Tadeu? Essa é baiana. É baiana mesmo, o umbiguinho dela, né? O buraquinho lá. É, laranja, não dá cimento. Essa aí é o quê? Morcote? Essa aqui é a pocã. Pocã. É, esse ano que ela começou a dar. Acho que pro outro ano eu acho que vai continuar né, mais, né? Daí a gente vai continuar esse corte aqui em cima. É. Vai, eu vou ter que podar ali, ó, pra fazer ficar meio redonda. Tá certo. Aí aqui o que sobrou da cerrado. Esse aqui é o cerrado, eu joguei aqui, ó. Jogou pra secar, né? Pra secar. Então. Vamos lá pro funil? Vamos lá. Longe. Vamos mandar então. Essas crianças vão querer chegar aí no funil. Alegria das crianças. Como que chama? Molengo. Molengo. É. Ô molengo. Com certeza. Que isso? É o Paretinga? É o Paraibuna. Paraibuna? Gigante. Gente, que rio lindo, Tadeu. Aquilo ali é uma ilha. A sua terra vai até o rio? Vai até o rio. Nossa, Tadeu, que maravilha. Parabéns, viu? Vai pro outro lado, viu? Gente, olha que bonito aqui a vista. É um paraíso. Tem cavalos naquela ilha. Tem cavalo? É. Gente, que lugar lindo. O morro lá é uma ilha. O morro é uma ilha? Todo aquele morro é uma ilha? Uhum. Nossa, Tadeu, que maravilhoso lugar, viu? É, não venda pra ninguém. Se parecer aquelas gente de São Paulo querendo comprar por um monte de dinheiro, não tem dinheiro que vai pagar não, isso aqui. Não pra tem. Você, o prazer e a alegria de você morar num lugar desse, nossa, viu? É. E na, você sabe disso, né? Não sei. É. Nossa, só aquele rio ali, aquela, é muito. Nossa, eu tô sentindo. Na hora que eu vi aquele rio, eu falei, gente, que lugar abençoado. Olha e só. E a água é limpa. A água é limpa, né? É, pode ver. Vem da serra? É, em serra. De mata, não passa em lugar não outro. Não passa né? De cidade nenhuma. Aqui não passa cidade nenhuma. Então, pode chegar e tomar água sem problema. Sei, que legal. É. Tem uma prainha lá no rio. Tem uma praia lá, Gabriel? Lá. Quem trouxe maiô pra nadar? Nesse frio. O Tadeu está falando que dá 25 minutos se a gente for nesse funil, né? Porque o funil é mais pra frente. É um pouquinho pra frente. Tá bom. É que nós estamos devagarinho, né? Tá conversando. É, vai demorar mais, vai demorar mais, mas se for andar rapidinho, nem 20, isso. Nem isso dá. Augustinho, eu tava falando pra ele que lugar maravilhoso aqui, hein? Maravilha. Eu mandei o vídeo pra você, você não assistiu. Acho que não. Mas o Chico Abelha é muito ocupado, dona. Eu sei disso. Não dá pra ele ver tudo que ele queria ver. Você teria visto as imagens. Mas sabe o que é? Eu queria ver ao vivo. Ah, por isso que eu vim aqui. É diferente, né? É diferente, Gente. Olha só pra você ver que beleza.
Gente, esse lugar aqui é abençoado demais. E aí, Tadeu? Sim, ele falou. Ô, Tadeu, sua divisa é do lado de cá do rio ou vai pro lado de... É, a divisa é o rio. É, o divisa é o rio, né? Mas já tá bom, né? Nossa Senhora. Aqui. Esse rio é o Paraibuna. O Paraibuna. E ele vai lá pra Paraibuna depois? Vai, passar ele, em Paraibuna. E ele que vai dar a represa da CESP? Isso, é. Ah, ele vai dar a represa. Ele pega junto com a do Paraitinga. Sei, junta com o Paraitinga. Que passa de Paraibuna. Tá, que é. Depois vai dar o do Paraíba. Isso, que vai passar do Paraíba. Isso, juntar no Paraíba. É, juntar no Paraíba. Paraitinga e Paraibuna dá o Paraíba. Dá o Paraíba. É, que vai dar lá no Rio de Janeiro, lá em Campos. Vai em Campos. É. Ah, você sabe também. É, sei. Esse rio nasce em Cunha. Nasce em Cunha. Em Cunha. O Paraibuna nasce em Cunha. Isso. Legal. É. Cunha vai, faz todas as voltas e praticamente vai passar quase de frente, né? É. Só que daí já passa o... É Paraíba. Mesmo, passa pro outro lado ali, no vale, né? No vale. Escuta, tem uma casa aqui embaixo. Essa casa aí já... Essa casa tá no seu terreno? Tá no terreno. Essa aí que eu vou fazer uma casa aqui, sabe? Eu vou... Daí você aluga pra mim essa casa depois. Gente, eu não canso de admirar a beleza disso aqui. Ô Tadeu, que área que você comprou aqui? Quanto que é? Aqui a área aqui? É que você comprou. É 8 alqueire. 8 alqueire. É. Dá pra fazer bem coisa, hein? Dá, oito alqueires, dá 16 e mais 16 hectares. E o que você pensa de fazer aqui, assim? Você vai deixar a mata tomar conta? Não, eu vou até a mata, que é a mata, vou reservar a mata, que é importante. E a área que é mais limpa, eu vou manter limpo. Você vai manter limpo? Vou manter. Mas pra pasto? É pra pasto. Pra pasto. É. Mas você não pensa de plantar alguma coisa aqui? Eu tenho plantado aqui já também. Sei. Já tenho plantado, eu planto milho e... Tá. Não, mas aqui tem umas coisas que dá pra plantar, né? Quando a mata, tipo aquela jussara, o palmito, né? Café também. Café, plantar. Gente do céu. Nossa, que gratidão de estar aqui nesse lugar, gente. Levar na frente, O Agostinho, ele falou assim, só esse rio aqui já valeu o dinheiro que ele pagou na terra. É. E eu tô falando assim, só de ter vindo aqui já valeu minha viagem lá. Ele falou que vai querer fazer... Nós vamos pra lá? É, aqui. Eu vou ver se eu tiro uma imagem daqui, ó. Depois eu sigo lá. Porque vai dar uma imagem bonita aqui. Olha, tem uma casa de pau a pique desmanchada ali. É a casa do Tadeu. Então, se você tiver uma casinha aqui, bem arrumadinha, você tira uma renda daqui. Aquela ali dá pra você entrar dentro, Chico. Dá, né? Mas tá muito feia, coitada. Essa casa tinha que contar a história dela. Era bonita. Tinha que ter conservado. Mas o povo não dá valor no pau-pique. Molengo. Cadê o molengo? Cadê o molengo? Tem que reparar esse erro lá do pavê. Ali tem muita erva de rato. Tem que acabar com ela, né? Tem que acabar. É. Conhece a árvore de rato? Conheço. E qual que é a árvore de rato, Antônio? É a árvore de rato. É o senhor enfrenta mato mesmo. Você enfrenta o mato? É. Isso aqui é brincadeira. Caramba. O senhor não sabe, um dia eu fiquei o dia inteiro atrás de desfile de carro de boi. Sei. Morro acima, morro abaixo, eles andaram 10 quilômetros, eu tinha que andar, né? Caramba. Tem gente da cidade que não... Que não aguenta, né? Não aguenta. Mas eu não sou da cidade. Não é? Só pareço que eu sou, mas não sou, não. Ah, é? É. Eu moro na roça. Mexe na roça. Mas eu tenho rocinha, é. Ah, é? É pouquinha coisa, mas tem. Mas tem um terreninho também. Não tem, eu vendi tudo, agora eu moro alugado. Eu moro na terra dos outros. Ah, é? Mas é mais fácil. É mais fácil, seu Antônio, porque assim, como eu cuido, às vezes eu não paro lá, né? É. Então, assim, é ruim ter coisa grande. Então eu tenho umas pouquinhas só pro gasto. Ah, é, né? Tem umas abóbora, uma taioba, um feijão guandu. Mas paga a renda. É tipo um arrendo, isso mesmo, é. Tipo um arrendo, é. Mas tem a casa junto.
É, né? Então é aluguel. Mas aí o. Mas e o dono do terreno. Gente boa. Aluga o tempo todo. Aluga, aluga. Agora tá na moda isso, Antônio, alugar pros outros, porque o povo da cidade tá tudo apavorado por causa do corona, então eles estão indo pra roça. É, então tá alugando. Entendeu? Mas é casa de cidade. Ele disse que não é muito bom alugar. Não, tem gente bom. É. Mas tem algum que entra. É, na cidade os povos não gostam de alugar, é verdade. É. Gente, olha que lugar maravilhoso. Nossa. Vamos, eu quero. Mexeriquinha vai bem agora. Agora vai. Ô Tadeu, quero agradecer porque você insistiu da gente ir lá, viu? Sim, eu que agradeço. Valeu a pena demais. Foi um prazer com o senhor. Nossa, muito legal. Eu sabia que lá o senhor ia gostar porque é muito bom. Mas às vezes é bom pra uma, não é bom pra outra. É, mas é muito... Valeu a pena. Valeu a pena. Mas não foi muito cansativo? Porque assim, só a beleza que tem lá já alimenta a gente. Verdade. Alimenta a alma. Agora ele tá pegando uma mexerica aí, não vai alimentar o estômago. E isso eu tô com fome. Você não casca uma pra mim? Opa. Faz favor. Eu quero ver se eu pego o pai e contar uma história lá do Coisa Ruim com o Malazarte. É. Que o Malazarte deu um nó no Coisa Ruim. Porque ele sabe contar? Ele sabe, mas eu não sei se ele acha que é muito... É muito pesado, assim, porque fala de xixi e cocô. Ah. E ele acha que é ruim. Obrigado. Ah, ele acha que é ruim de publicar aí, né? É, eu acho que é ruim, porque é vergonhoso, né? Eu vou tentar pedir pra ele contar. Tá boa, mexerica? Ah, ele conta, ele gosta de contar casa. É aquela história, tá com fome, tá maravilhoso. Ah, sim. Tá azedinho, tá bom. Uhum. Mas também vocês veem o almoço que estão fazendo lá. Mas então nós vamos almoçar aqui? Ué, estão fazendo almoço, você vai deixar ela dar pra trás? Então, mas eu pensei que a gente ia almoçar lá. Frango caipira e tudo. Nossa, eu tô escutando... A panelinha, né? De pressão, é. Nossa, Tadeu, que beleza! Deixa eu pegar umas duas pra levar pra Micaela. A Micaela é doida por laranja. Nossa, Tadeu, mas daí as crianças não arriou no caminho, não? Imagina, as crianças é o que menos sentiu. Gente do céu, eu tava preocupada. Nossa, as crianças aqui. Eu vou levar pra ela. Micaela! Vocês estão comendo. Vocês estão almoçando já? Não, as crianças estão comendo alguma coisa, estão com fome. Uma besteira. Micaela! Micaela não tá aí? Mas ela tá de roupa molhada, só que não tá deitada na sua cama? Deixa eu ver. Minha cama tá aqui, nem um ninho, eu não vou deitar hoje. Nossa, eu trouxe. Você não pode deitar ela, não. Ah, deitar? Eu falei que ele trazer um short, você não trouxe.
Ô, dona Marinha, falaram que a senhora preparou um almoço aí? Tô fazendo. Oh, meu Deus do céu. Vamos dar trabalho pra senhora. Olha o cheiro, tô sentindo. Tô sentindo, cheiro bom. Vou lá filmar. Aqui é tudo de verdade, né? Ô, seu Antônio, e aquela história lá do Malazar de coisa ruim, você não vai contar pra nós? Ah, não. Por quê? O senhor tem vergonha? Do coisa ruim? É. Mas é muito interessante aquela história. Isso é causa de contar só pra homem. Só pra homem? É. Mas não falou nada, nada absurdo? Então, vamos lá. Então a gente sai da cozinha e o senhor conta só pra mim. Eu sou homem. Ah, mas eu contei lá na pedra, lá. Não, mas lá eu não gravei. Eu não gravei na câmera. Ah, mas eu não posso contar a história então, porque eu sou mulher? Vamos lá num canto lá, o senhor conta pra mim. Vai filmar e vai sair a voz. É, depois as mulheres vão escutar. Mas só tem essa história, não tem outra? Não tem uma que dá pra contar pra todo mundo? A Marinha sabe que uma vez eu tava filmando lá em Caçuçara, ela tava contando a história. A Marinha conhece? Marinha sabe contar também. Agora eu tô vendo a senhora usar esse fogão. Agora eu tô entendendo, porque a senhora é baixinha, né? Não, mas sabe o que eu tô fazendo aqui? Porque daí eu tô com o paqueiro. Aí eu não quis fazer fogo lá, que nem eu falei pro senhor, que não serve ali. É. Daí eu fiz a luz feia aqui pra não penar o frango. Daí eu já tô aproveitando já o calorzinho. É, aproveita que você acendeu o fogo, né? É, então. Aqui é de torrar café. Ela falou que é de torrar café mesmo. Agora você já sabe por que ela quer três fogões, né? Eu sei, porque ela é espaçosa. É, sabe por que nós fizemos esse fogãozinho aqui? Ah. Olha, tinha teia, a teia não era boa, era escorregava, tinha medo, aí eu subia na casa e caía e machucava. Ficou um prado teia e ficou aqui, um monte de teia da casa aí. Mas o negócio, o fogo lá, porque é tudo a teia. Ah, porque protege a telha, né? Mas pra diante, a hora que melhorar, vou fazer uma cozinha emendada com essa casa aqui. A cozinha vai ser aqui. Sim. Ô, seu Antônio, o senhor tá cansado da caminhada que nós fizemos? É? O senhor cansou da caminhada? Cansou um pouquinho. Cansou um pouquinho, né? Nossa, quem não cansa, né? Dá pra gente conversar um pouquinho, então? Conversar. Como que é o nome do senhor inteiro? Nome meu? É. É, estou em Brasil, Claudinho dos Santos. Brasil? Brasil. Brasílio. É. Onde que o senhor nasceu, São Antônio? Aí eu nasci lá no bairro Lagoim. Lagoim? O bairro Lagoim, né? É, não é a cidade. Não é na de São Luís, é outro bairro pra cá. É um bairro pra cá. É lá onde o senhor mora, lá é Lagoim. Ah, onde você mora? Ah, é lá? O terreno que era do pai era lá. Era lá. Só que um pouquinho pra frente, né, Santônio? Era lá. É mais pra baixo, pra banda lá. Legal. Ô, Santônio, o que o pai fazia naquele lugar? Lá no Na terreno. Lagoinha, no bairro da Lagoinha. Ah, lidava, nesse tempo, lidava só com lavoura. Plantava, não. É? Nesse tempo, nem gado não tinha. Fica pra cá, porque daí ele fica olhando pra você. Ah, tá. Se você ficar aqui atrás de mim, daí ele olha só pra cá. Uhum. Nesse tempo, era pouca gente que mexia com gado. Uhum. Pouca gente mexia com gado. É, só lidava com planta. Mas era planta. É planta. Que era? Que planta que era, São Antônio? É tudo. Milho, feijão. Abóbora. Mandioca. Mandioca. Batata doce. Batata doce. Cana. Cana. A cana era pra quê? Pra beber café aqui nesse tempo. Não, a gente não. Posso passar agora? Pode passar. Nesse tempo era só café de garapa de cana. Café de garapa de cana. É. E que jeito que moía a cana? A cana moía era o coçadorzinho aqui de madeira. Que o. O senhor cidadão não viu o tipo de coçador? Eu não vi, mas eu vi aqui em São Luís como que é. É dois rolos de madeira, né? É dois moedores.
duas pessoas para virar, um vira para lá, outro vira para cá. É de madeira. De madeira. É. Algum botava assim uns grampos, assim, uns pregos? Não. Não, nenhum botava isso? Não. Para amassar? Não, algum punhava. Para amassar melhor a cana, né? É. Mas eu não punhava aquilo. O grampo enroscava no bagaço? Não, ele enroscava no grampo e ficava duro de virar. Sei. Então, fazia carne de cana todo dia para fazer o café de garapa? Fazia. E a gente moía a cana de noite para ter o café. Fazia de noite e bem cedo era, esquentava e bebia. Ficava em cima do fogão? Ficava. O café. As panelas eram do que, seu Antônio? Era panela de ferro. Tudo era de ferro? Era tudo de ferro. Não tinha nem vadio de alumínio. Não tinha, né? Não tinha. Mas não tinha panela de barro, de pedra, nada? A panela de barro tinha, mas nós não usávamos panela. Vocês não usavam, né? Vocês usavam talher? Chaleiro? Não, garfo, colher, garfo para comer. Ah, isso era só com a colher. Comia com a colher? Era só com a colher. E os pratos, era que jeito? O prato era prato de argote. Argote? Argote. É. Legal. E a casa de vocês, seu Antônio, quando você era criança? A casa era tudo de pau a pique e de sapé. Coberto de sapé? É, coberto de sapé. O chão era batido, sim? Não, é que nem isso aqui. Que nem esse aqui? É. Chão de barro mesmo? Chão de barro. E vocês andavam de sapato, não? Não, tudo é descalço nesse tempo, no pezão. Era no pezão, né? É. O senhor lembra que idade que o senhor começou a ajudar o pai? Ah, eu falei ajudado, eu acho que eu a lembro. Eu era criança, mas eu gostava, já fazia serviço. Eu acho que tinha uns 6 ou 7 anos, já ia trabalhar. Qual que era o serviço que eu fazia? Ah, fazia tudo serviço de planta, limpar. Uhum. O pai caçava? Se caçava? É. Caçava. Quando a gente estava lá perto do funil, o senhor contou que fazia um preparado para limpar o nariz do cachorro de caça. O senhor pode contar como que era? Ah, isso pode. Pode, isso pode, né? Pode. Esse não tem problema. Então, conta pra nós, como que é? É do Guarandi, né? Isso, é. O meu Guarandi é um cipózinho, uma ervinha. E a caçadeira, né? Caçadeira e a barba da paca. A caçadeira, o que é? Pode passar, pode. A caçadeira é que foi... É a vespa? É bespona, que mata aranha. Então, pegava a caçadeira, pode passar, dona Maria. Como que era então? Pegava a caçadeira. Eu esperava a secada e torrava ela e punha no focinho do cachorro, com o Guarandi. Então, era o Guarandi e a caçadeira e o focinho da paca. A barba da paca. A barba da paca. Torrava tudo isso. E tinha o caco da cabeça da paca também, rapava a banda da testa para fazer o pozinho. E esse mesmo pozinho que era para limpar o faro do cachorro? Punhava dentro do nariz do cachorro. É, e o cachorro espirrava assim? Espirrava. Não? Eu achava bonito que ele até batia o nariz no chão de tanto espirrava. E limpava mesmo, o cachorro limpava, ficava com falta apurada. Punhava, porque espirrava bastante. É. O senhor nunca teve vontade de pegar esse pozinho e botar no seu nariz, não? Ah, não. Não, pra ver o que acontecia, né? Ah, mas espirra também, né? O povo não cheirava rapé nesse tempo? Lembra? Pegava fumo assim e cheirava? É. O senhor lembra? De fazer isso, não? Não punhava, né? Não. Não, mas porque tem uma coisa que pegava aquele fumo em pó e botava no nariz pra expirar, pra limpar mesmo, é. Por isso que eu estou perguntando para o senhor. Mas o fumo bem forte também, faz espirrar. Faz espirrar, né? O pai plantava fumo ou não? Eu plantava um pezinho para ele fumar lá, mas nem eu sabia fazer fumo. Não? Não. Alguém fazia para ele, então? Não. Não? Eu não sabia fazer fumo. Como que ele fazia? Comprado. Ah, comprado. Comprado. Tá certo. O senhor foi na escola, seu Antônio? Não. Não foi? Não tinha escola.
Não tinha. E tinha escola, mas era muito longe demais. Ah. Mas se tivesse, o senhor queria ir na escola? Eu queria. É. Depois apunharam uma escola da noite, lá no Jair Pascoal. Mas nós morávamos lá para baixo, trabalhar de bem cedo à noite. E jantar e ir na escola à noite. Tava dormindo já de canseira. Não tinha coragem de ir. Eu cheguei morar mais perto lá, que nem o agente Luiz Santo. Ali é onde é da senhora agora. O Quinzinho Bernardo saía de lá e estudar na escola à noite, lá no Jair Pascoal. Mas eu vou falar a verdade, eu não fui indignado, não sei assim, fazer nenhum nome meu. Nem o nome de Santa Sina? Não. Mas as contas o senhor sabe fazer, né? É, conta de ideia faia. Conta o senhor faz? Pra calcular quantos metros de pau que vai ser, de cárbaro, essas coisas, o senhor calcula? Isso eu não entendo também, é um negócio de metro. É, o senhor não entende? É. Então o senhor calcula é nos olhos mesmo? É, nos olhos. Nos olhos? É. Tá certo. Mas faz falta leitura. Faz falta. Almoçar. Tá na hora de almoçar? Tá, tá passada a hora, eu tô com fome. Eu também tô. Então vamos comer. A senhora veio chamar na hora certa, viu? Então vamos. Mas agora eu principiei a contar, agora eu vou. Ah, eu não vou esperar então. Ah, na hora, a mangueira, né? Não fechou a mangueira, o bezerro tá lá no artão, vai arregaçar com o bezerro na cerca lá. Vai lá. Ixi. É pra já. Não, mas eu fechei. Passou. Vai lá pra você ver. Mas passou pra lá? Não, vai lá pra você ver. Fechou a porteira? Você agora comida pra menino que é mais não sabe o jeito que ela gosta. Cadê? Mesmo? Aí, tá, eu vou filmar vocês comendo primeiro. Ué, mas daí? Viu mesmo? Daí eu primeiro preciso ver vocês comendo. Não, mas é. Peraí, só ficar tarde de comer. Vamos assim, comer? Porque a filmar e não é. Esse barulho é da geladeira? Ah, a senhora vai almoçar? Ah, então vou ver a senhora. É hora de passar da hora. Comer, que senão. Se não comer, dá tontura na minha. Ô, Agostinha? Oi. Lá naquele caveirão tem carne vaca. É assim feito assim, sabe? É fogo. Ah, tá. Dá no fogo lá. Mas pra comer a senhora tem apetite, não tem? Comer eu como, mas só que. É que nem essa comida que eu fiz aqui. É quase sem gordura e o frango cozido. Uhum. É, daí eu falei pra ela, vou fazer cozido, porque senão eu não posso comer. É. Ela falou, mas certo que eles comem também. Claro que come. Com fome a gente come tudo, né? É, então. Dona Maria, depois do almoço a senhora dá uma descansada? Ah, não. Não? Não. Nem depois do almoço? Não, é difícil. É só quando tá chovendo, tá muito frio, daí eu vou rolar no coberto, mas não tanto só aqui, não sei não. Eu pensei que a senhora ia sentar nesse sofá e tirar uma soneca. Não. Ah, mas sentou, né? Olha lá. Ah, sentou, sentei. Ah, eu não. A gente dormir de dia é ruim, depois perde o sono de noite. É mesmo? Eu posso dormir qualquer hora que eu durmo à noite. É? Eu posso. Dorme de dia, à noite dorme a mesma coisa. Dorme a mesma coisa, é. Dorme melhor ainda. Então, eu sou dormir de dia, aí, porque tem gente que pode até dormir de dia, quando chega à noite, assiste televisão. É. E eu não gosto de assistir televisão. Não. Olha, televisão pra mim é muito pouca coisa que eu assisto televisão. O que, que a senhora gosta de ver na TV? Televisão, às vezes eu gosto assim, se for um programa de viola, essas coisas, a ver um jornal, mas eu odeio filme e novela. É. Nossa, eu tenho tanta raiva aqui, sabe por que eu tenho raiva disso? Conte. Porque eu não gosto de mentira. As coisas pra mim tem que ser verdade. E essas coisas é tudo mentira. Eles filmam isso aí para depois passar lá para ganhar dinheiro e a gente fica lá feito bobo, perdendo hora de dormir para assistir novela. Falei, ah, o que é isso?
Eu gosto das coisas real, verdade. Agora, eu ficar assistindo novela, coisa de mentira, e filme cai fora, não assisto mesmo. Não gosto. Então, para mim, a televisão é muito pouca coisa. E notícia, a senhora não assiste? Notícia sim, né? Notícia é jornal mesmo, né? É. Jornal eu assisto. A senhora acha que é verdade as notícias? Ah, muitos deles. A gente tá vendo o que tá acontecendo, né? É. Daí é verdade. Mas esse negócio de filme, novela, mas... Nossa, eu não gosto nem do comercial que faz. Nem do comercial? Não. Passar aqui comercial, eu já... Se eu estiver assistindo e começar a chegar uma novela, eu tiro, passo em outra coisa, então... Se a senhora tem uma ideia, eu durmo 8 horas da... Eu assisto uma missa 7 horas do Pai Eterno. Aí quando dá 8 horas, se tiver um programa bom que eu gosto, tudo bem. Se não tiver, 8 horas já estou dormindo. Ontem fui dormir 8 horas. E que hora que a senhora levanta? Ah, 4 horas da manhã eu estou acordado. Fico deitado lá até 5 horas. Até clarear. Até clarear o dia. Mas é que eu acordo cedo. Sabe? Eu não levanto, porque não tenho o que fazer, até escuro. Uhum. Mas quando clarear o dia eu levanto e não tomo café, eu tomo remédio. A senhora não toma café? Não toma nada de manhã? Eu tomo depois de uma hora que eu tomo remédio. É. Aí eu pego, eu vou cuidar da excreção, trato a galinha, trato o porco. Aí eu vou dar para depois e eu vou tomar café. Porque senão daí eu começo, né, eu tomo o remédio e tomo café logo, daí não faz efeito, daí não adianta. Sei, não pode em cima, né, comer. Não, não adianta. Mas daí fica a televisão ali, não gosto. Nossa, mesmo. Ontem eu achei engraçado esse negócio lá do Batuba. Eu achei bonito. O que é que aconteceu? O que eles estavam fazendo lá, as comidas que eles estavam fazendo, a paisagem, coisa mais linda. Aqueles cachorrão bonito, eu adorei. Daí isso eu fiquei assistindo. Porque sim, tem paisagem bonita. Porque é uma coisa que, nossa, eu tô vendo que aquilo é verdade. Eu gostei de ver. Uhum. Mas ia dizer que eu assisti... e tem os índios, né? Eu achei interessante o jeito deles fazerem a comida deles. Que comida que eles estavam fazendo? Ah, eles fizeram... Sabe, eu não tenho ideia pra me contar pro senhor. Mas só falou que era com banana verde, é, né? É só o frango com banana verde. É. E daí o peixe com banana verde. E daí as outras comidas falavam o nome, mas eu não sei. Ah, eu esqueci. Tá. Esqueceu. É, esqueci. Mas é muita coisa interessante. Aí eu lembrei da Agostinha. Falei, poxa, virar a Agostinha lá. Pra fazer a festa lá. E esse sofá que a senhora tá sentada aí, essa coxa de retalho, quem que fez? É eu. Chama Fuxico esse aí? Não, não. O outro ali. Fuxico, esse aqui. Fuxico é esse de trás, né? É esse aqui, Fuxico. E esse outro? Esse aqui. Como que é mesmo isso aqui? Cachininho. Tem um nome, né? Não sei. Cachininho, eu não sei. E aquele outro ali é seu também, não? É. Tudo a senhora que faz? Tudo é eu que faço. A senhora faz na máquina? Faço na máquina. É. Eu gosto de trabalhar com retalho. Aham. Uhum. Só que não tem, né? Eu não conheço costureiro nenhum. Mas onde que você arrumou esses aí? Esse daqui, é, eu trouxe da casa da minha irmã de Sorocaba. Ah. O senhor conhece Sorocaba? Conheço. De Sorocaba. Aí eu fui em Sorocaba, daí ela deu pra mim um monte disso aqui, ó. Aí a senhora fez. Aí eu fiz, deu retalho de pano. Aí eu fiz essas coisas aqui. Mas eu gosto. Mas é costureira sempre tem bastante, né, pedaço de pano. Que faz costura, que vai sobrando os pedacinhos, é verdade, não é. Usa, né? Mas eu não conheço ninguém que faz costura. Ô, dona Maria, o que, que a senhora gosta de fazer hoje, assim, que a senhora mais gosta de fazer? A senhora não vê o tempo passar. O que eu mais gosto de fazer é costurar. É? É fazer essas coisas, sei lá. Ah. Fazer corso, retalho, fazer essas coisas. Esse eu gosto. E se eu pudesse pegar no enxado para trabalhar na roça. É o meu destino, isso eu gosto. Mas não posso fazer, então... Daí aqui não sobra muito tempo, não. Aqui tem bastante serviço para fazer. Serviço, né? Aí faz uma coisa, faz outra, não sobra muito tempo. Mas durante o tempo que eu estava lá em São Luís, eu fazia cortina de baixo em cima, assim, tudo disso aqui. Ah, é? Eu fazia. Mas aí deixa um vãozinho no meio, assim? Deixa um vãozinho no meio, as tirinhas. As tirinhas, né? É, deixa no meio. Aí eu fiz, nossa, fiz muito. Mas aqui na roça não sobra tempo, não. Legal. Aqui na roça, muito, muito pouco tempo a gente.
Ô, dona Maria, eu agradeço a senhora ter conversado com a gente. Eu gostei da sua conversa, gostei de ter andado com o seu Antônio. Agradeço a Agostinha, agradeço a Tadeu de ter trazido eu aqui. Foi muito bom, viu? A sua comida, eu gosto. Tudo simples, viu, né? Não, mas eu gosto desse jeito aí, sem sal mesmo. É, é assim que eu gosto, é. Sem sal. Frango molinho. Então, é. Delícia. Então, porque o frango gostoso... Não, eu gosto, mas não posso comer. É fazer ele bem fritinho, amarelinho. É uma delícia. Nossa. Mas a gente não podendo comer. Né, mas depois fica pesado, não, né? Pra que que vai, né? Daí eu pensei comigo, eu vou fazer assim, que daí eu posso comer tudo junto também. Daí a Luz falou, ah, mas você come, certo? Os adultos comem, sim. Come? Ninguém aqui é chato, não. Aí eu peguei... Mas só que aí a gente fez com bastante pressa, a gente fez meio sapecado, sabe? É. Meio... Não teve um tempo de preparar bem as coisas. Não, mas olha, eu agradeço muito. Eu comi, foi muito bom. E sabe aquelas comidas que a gente come e se sente bem? Sim. Então. É. Então a gente vê que foi feito. Porque a comida não é com muita gordura. É, é. É quase sem gordura. E quase nada de sal também. Quase nada mesmo. Eu queria tirar aquela foto lá com o seu Antônio para depois dar para vocês. Foto o quê? Dele, né? Não, a senhora do lado dele para fazer no papel para pendurar na parede. Mas ele já acabou de mostrar? Eu acho que... Ô, Agostinha. Ou é ele que tá ali na cozinha? Fala pra ele, sabe? Ele que tá lavando? Não, eu acho que não. Não é, né? Cadê o seu Antônio? Vou pegar o seu Antônio para fazer a foto com ele. Ah, ele tá acabando de comer aqui. Ô, seu Antônio, depois que o senhor acabar de comer, eu vou pedir pro senhor ir... Ou senão vou pedir pra dona Marinha vir aqui pra nós tirar uma foto sua com ela pra fazer de papel pra pendurar na parede. Ah, é? É. Pra, cê, lembra aquelas fotos antigas? Meio redonda, então, daquele tipo lá. Vai ficar bonito. O senhor gosta de comer na panela, né? É. O senhor gosta de comer na panela. É. É bom, né? Que não cai, né? Não cai. Eu comi no prato, mas vê ar com o prato e derrama. É isso aí, eu também gosto. Eu como numa cumbuca, assim. Porque é parecido com a panela, só que é maior, né? É, né? É. Eu faz tempo que eu como, né, vazio. Eu não... Pode vir... Qualquer um, hein? Qualquer pessoa aqui, mas o lugar do vazio meu é esse. É esse aqui, né? É. Mas isso aí é costume do tempo que o senhor comia na roça, não é? Levava comida na panela e já comia aí, não era? É. É isso mesmo, não? É, na roça ia levar e comia, né? Dentro da panela mesmo. Dentro da panela mesmo. E o senhor não tem costume de comer com farinha? Não, às vezes eu como com farinha, mas algum dia eu... Variado. É. Mas vocês comem farinha de milho ou farinha de mandioca? Como das duas. Das duas? É. É igual. Pode apanhar o chapéu na cabeça? Pode. Não, tá muito feio. Não. Não, tá bom assim também, mas o senhor quer com o chapéu, vamos com o chapéu. Eu tava perguntando pra dona Maria, o que, que é aquele milho branco pendurado ali? Tem um milho branco ali, tem. Não tem? O que, que é aquele milho? É pra tirar a semente? Não, aquele eu guardei ali, Mas aquela praia já tá cornuchado. Ah, é. Ela falou que a galinha não gosta muito do milho branco, ela prefere o amarelo, é isso mesmo? É. Eu não sabia isso, não. Ela preferia o amarelo? Não é acostumado. Ah, é por causa de não ter costume, então. É. Ela pensa que tá querendo enganar ela, então. Mas a veia come. A veia come. Ah. Ô, dona Marinha, oi. Vamos lá porque a luz tá mais bonita lá. Tá, né? Tá. Eu tô tampando comida. Isso, tampa comida. Olha o modelo, Chico, tô comendo afogado. Não, mas você não acabou de almoçar, Chico? Mas a Marinha sentiu tanto, né? Pra fazer do céu. Pra fazer o gosto da Marinha, eu vou comer um afogadinho. Ah, eu sei como que é. Isso é afogado? Você não quer comer também? Não, eu não posso, filho. Você não pode comer? Não, senão engorda. Eu tenho que manter a forma. Tá bom. Você não aguenta fazer outra viagem comigo. Não, você quer. Se eu comer agora, dá sono. Vai que gostoso. Você botou farinha? Farinha e mandioca. A maioria do pessoal gosta de comer com arroz, mas eu vou comer puro. Não quero arroz, não.
Mas um arrozinho de ouro. Você não quer mesmo? Tá igual o vinho da festa do São Luís. Um pouquinho de arroz, bom. O Alvinho tá muito mais bem temperado. Mas... Ah, tá mais temperadinho. Foi arrozinho. Tá vendo, Chico? Quem que resiste a uma coisa dessa, Chico? É. Pode? Eu vi você comendo tão pouquinho, eu falei assim, ah, por isso que ela é magrinha também. Ah, tá bom, sou magrinha não, filho. Essa colher é de cutucar o arroz. É de cutucar o arroz mesmo? Seu Antônio, pega o chapéu lá e vamos lá. Vamos tirar a foto lá. Aqui fora, porque a luz tá bonita. Mas lá não tá no sofá? Não, aqui tá mais bonito, é. Aqui tá mais melhor? Tá mais melhor. Você, ali naquele lugar que ele tava lá, tava mais lindo. Aqui é? É. A senhora senta ali onde que tá a peneira. E ele senta... os dois, se couber os dois aí é bom. Ah, mas eu acho que não cabe, não. Não? Então um senta no banquinho, outro senta tem na... Tem um banquinho aqui, ó. Deixa eu tirar aqui. Mas aqui tá tão bagunçado, tão feito as coisas. Gente, você tem alguém aqui dentro? Que isso? O que você está fazendo aí, rapaz? Jogando. Jogando? Vem aqui, Bruno. Gente, a porta abriu. Você está jogando o quê? Ah, você quer na televisão. Mas eu vou dar uma limpada bom. O que está suja? Eu vou sentar aqui bem por mim. O Wilson quer sentar aqui? Eu passei por baixo. Não, eu vou só tirar a foto. Ah, vai ser só uma foto dos dois? Vai ser uma foto. Senta mas dá pra tirar. Não, não dá pra sentar no mesmo banco? Aqui? Mesma altura? Ai, ai. Não, isso, é. Aí, senta aí. É, fica pertinho do outro. Vem aqui, Gabriel, acabou. Aí, agora sim. Vem aqui, acabou. Vem aqui, acabou. Ficou muito legal. Ah, o Gabriel tá meio nervoso. O Gabriel faz questão. Ô, dona Marinha, olha pra câmera agora. Só consegue dar um sorriso, não? Legal, é isso mesmo. Então, ô Santônio, eu agradeci a dona Maria, tô agradecendo o senhor também. Eu passei um dia muito lindo, viu? É, né? Gostei de conhecer vocês. E espero voltar aqui outras vezes, porque... Vem aqui. É, o lugar é muito bonito e vocês receberam lá muito bem. Tá bom? Vem aqui. Quer aparecer na foto também? Eu que aparecer aqui. Vem aqui, moleque. Vem logo pra cá. Vem. Antes que acabe. Aí. Vira de frente, outro jeito, cachorro. É pra ele aparecer, mas ele nem sabe o que é tirar foto, tirar né? Comigo. Eu tinha chacoalhando o rabo. Ah, vira aqui. Vira. Ele não quer. Vem aqui. Tá bravo. Ele não quer. Não, ele tá pensando que é brincadeira. Agora saiu. Se pôr a mão nele, daí... Ele tá pensando que é brincadeira. Tá. Ok, aparece lá, Gabriel. Vai lá. Vai lá com o vô e com a vó. Vem aqui, Gabriel, senta com a vó. Vai lá. Aqui. Eu já fiz a foto, viu? Já deu, já. Vai fazer uma com o Gabriel. Nossa, aqui é meu príncipe. Meu príncipe. Gente, então é isso aí. Até a volta. E a horta. Opa, quase que eu caio. É, o chão é torto? Não, o senhor não é acostumado com o chão torto? Não, é isso, eu tropequei ali no... Foi no banco, na perna do banco, é. Tá joia. Tá molhada? Já chegou, já. É, isso aí. Que vem, amiga? É só. O dona Maria não pode entrar lá dentro, então? Ah, tá muito, ó. Tá muito feio. O Gabriel abriu deixa a porta. Deixa eu ver. E é só tranqueiro. Só tranqueiro. Ah, mas é tão bonitinho, olha só. Mesmo? Aqui, olha as paredes, tá vendo como que é, ó? Aqui, essa Nossa Senhora aqui, olha que linda. Ah, é, isso aí, é mesmo. Muito linda. Mas tá escuro aí. Não, mas tem luz, dá pra ver. Dá pra ver, sim. Que é? As portinhas baixinhas, lá. Aqui é uma bagunça. Mas a gente não liga, não. Muito lindo. Eu acho bonito. Ah, olha lá. Olha o Gabriel jogando. Sem vergonha, hein? O senhor consegue abrir a janela, seu Antônio? É. Pronto, vai a janela. Aí. Só tem os tocos, né? Maravilha. O senhor não tem saudade de morar aqui, seu Antônio? Ah, eu gostava daqui, foi o lugar que a gente passou uma grande parte da vida, né? Eu tenho que... Tá muito ruim o cupico mesmo, as madeiras aqui tá só a casca. É, né? Se bater nelas.
Nossa senhora. É mesmo, só tem a casca. Tá vendo mesmo? Pô, é aqui que jeito tá o cupim comeu a madeira. Acabou essa... Ah, ali não, ele comeu mesmo, né? Mas é... Aí tá bom. Mas ela falou que só tem coisa sua aqui, não parece não, viu? Tem coisa de todo mundo aqui, né? Tem coisa aqui das que vim aqui. Ah, ela fala que tem, olha lá. Isso aqui, essa máquina é dela, né? Essa máquina é... A maior... Máquina de... A maior parte das coisas aqui é dela. Essa bicicleta é sua. É. Senhor anda de bicicleta? Ando. Quer dar uma volta aí? Quando eu quando precisar, a pé demora pra ir. Eu consigo. Quer dar uma volta? Vamos filmar você andando. Tá. Pode ser, pô? Pode andar? Pode andar. Essa aí é a Arta, né? É grande a bicicleta, né? Aham. Vai, bicho. Ai, que dureza!